pessoal, de volta aqui com mais uma edição do Café Mais Chique. E olha, como prometido, estamos numa sala diferente do Fermon, que o negócio aqui é a gente passear pelo Fermon. Eles acham que a gente está... Pô, está sendo muito bom a gente conhecer o Fermon todo. Cada semana é um lugar diferente, né, Paulo? E a gente está indo aí, está conhecendo. E hoje a gente está numa sala muito emblemática. A gente está na sala Copacabana. Marquinhos aí vai botar umas imagens para vocês verem a vista que tem daqui. É muito bacana. Então eu quero deixar aqui, sem piada nenhuma, o nosso agradecimento ao Fermon, que está fazendo essa parceria aqui com a gente. E o papo hoje é um papo muito descontraído, muito, muito bacana. Tem aqui ao meu lado sempre simpático Paulo Gozman, que me ajuda a criar o Rio Info, que cria o Rio Info. Eu sou só o roxinho bonito na frente do evento. E aqui, um grande amigo, o Wagner Talarico, do JP1 e da Mega, que está aqui visitando a gente, falando, e a gente está... Olha só, gente, acho que a gente já gravou uns 30 cafés de Majestic antes de apertar aí o botão de gravar, e a gente está combinando aqui o que, que vai ser o Rio Censurado. Rio, o que vai ser censurado. Marquinhos não pode soltar esse making-off aí, não. Mas, Wagner, super obrigado por ter aceitado aí o convite, estar participando aqui com a gente no Café Majestic. E, gente, Café Majestic é isso, tá? É papo. Né? Então é isso, é essa leveza que eu quero passar para todo. Ah, Alberto, eu que agradeço pelo carinho, pela amizade, né? É uma honra estar podendo participar aqui, né? E vamos que vamos, né? Falar de coisa boa sempre é bom, né? Sempre é bom, sempre é bom. Paulinho, obrigado, tá? Mostra essa sua alegria. Conta comigo. Contagiante. Conte sempre comigo. Estou aqui, sempre com boa vontade, querendo participar do programa. Alegre, né? É o primeiro a chegar, sim. Primeiro a chegar, isso aí. Bom, pessoal, vocês precisam vir ao Rio Info para conhecer essa simpatia que é ao meu lado. Mas brincadeiras à parte, assim, quero fazer um convite para você que nos assiste, vocês que estão curtindo aqui a série do Café Majestic. Não deixa de se inscrever no Rio Info. Participa do Rio. Esse ano, finalmente, voltamos ao modo presencial. Um evento muito focado em negócios, muito focado em networking. Se a sua coisa é networking, vem para o Rio. Vem conhecer essa galera que a gente está trazendo para dentro do Rio. Vale muito a pena. Vem fazer negócios. Vem sentar no Café Majestic, nas mesinhas e fazer negócios. A gente está esperando vocês. Quer se inscrever? www.rioinfo.com.br. A gente está te aguardando no Rio Info, sim, com um carinho enorme, super felizes de estarmos presenciais novamente. Dia 12 de setembro. 12 de setembro. 12 de setembro. Começa segunda-feira. Segunda-feira. Começa 9 horas da manhã. Acaba aqui. 6 horas da tarde, aqui no Fermon, Copacabana. Moleza de chegar, lugar espetacular. No final do Rio Info vamos ter um happy hour, né? Então... Estão todos convidados para o Happy Hour. Vai ser muito bom. Então, quero dizer a vocês, negócios, networking, formação e diversão. Isso daí é o Rio Info. Ô, Wagner, qual é a expectativa tua aí? A gente estava conversando aí também do você está empreendendo agora com a Mega, está dando um passo aí diferente e também tem o JP1. Como é que você está enxergando? Como é que você acha que o Rio Info ajuda essa turma aí? Ah, o Rio Info está completando 20 anos, né? Então é importante falar nisso. E é um evento que ele movimenta não só o adolescente que está começando na sua carreira, mas um evento que vai movimentar também todo o empresariado do Rio de Janeiro e fora do Rio de Janeiro. Então o Rio Info é um evento super importante. E se faltar qualquer ano, você vai ser cobrado por isso, porque já ficou na agenda de todo mundo que é necessário ter. Então, eu vou falar para os dois lados aqui, falando do lado do colégio, né? Lado estudantil, lado do Colégio João Paulo I, que forma alunos técnicos. Pô, olha a importância... É fonte de profissional para a turma, né? Exatamente. Isso que eu falo, e a importância do aluno que está estudando aquela tecnologia, aquele mercado, aquela profissão, ele vê isso fora da sala de aula. Então, a importância para ele sair da sala de aula... E ver aquilo que ele está aprendendo aplicado, né? No mundo real. Né? E muitas das vezes, o cara que ele estudou sobre alguma tecnologia vai estar aqui no Rio. Vai estar aqui. Então, isso para ele é fundamental. E aí, falando um pouco do cara que é empreendedor, o cara está criando uma startup, o network, o que, que seria do empresário se não tivesse network? Então, o Rio Info ele atinge todos os segmentos.
Então, sem a Rio Info, ia ter uma grande dificuldade. Então, eu estou aqui de parabéns, te dando parabéns para você, para o Paulo, pela ideia 20 anos atrás e que não pode morrer. E eu estou sabendo que futuramente vai ter novos modelos aí, né? É, a gente já conversou bastante. Vai ficar nos bastidores. Mas, assim, a gente fez esse ano um evento lá, um encontro lá no Colégio João Paulo I. Que até, Marquinhos, pode botar mais imagens aí. É, Marquinhos, bota aí, Marquinhos. Bota mais imagens lá do evento, acho que vale muito a pena. Jovens de Negócios. Jovens de Negócios. Espetacular, muito legal. Foi muito legal. Que aquilo ali foi um ensaio para a gente fazer uns novos Rio Info. Um outro formato de Rio Info. E assim, eu tenho muita expectativa, porque o que eu falo para a turma muito é o seguinte. O cara que está se formando técnico em informática, nem se fala, porque aqui vai estar quem contrata ele. Aqui vai estar... E uma turma que passa o dia inteiro falando comigo, pô, não tem profissional no mercado, caramba, eu tenho dificuldade de contratação. Então, cara, você vai vir aqui e vai ter gente querendo você. Então, acho que isso daí, esse contato com o mercado, eu acho que é fundamental. Eu fiz uma vez, anos atrás, no Wagner, uma palestra, mas muito tempo atrás, né? Me formei. E agora? E agora? Me formei. O que eu faço, né? Então, eu acho que você não pode esperar a formatura para saber o que vai fazer. Você tem que ir construindo isso ao longo do tempo e vendo, e tocando a sua carreira para um lado ou para o outro. E aproveitando isso que você está falando, Alberto, é importante também para o outro lado. Claro. Porque muitas vezes o empresário ele acha que não tem um profissional, né? Porque ele procura, mas muitas vezes ele procura só um local. Só no ambiente dele, né? E aí, quando você cria um evento desse com a Rio Info, ele começa a ver que fora daquele ambiente tem profissionais formando de qualidade também em outros ambientes. Então, ele começa a enxergar fora de, digamos assim, da sua redoma de vidro, né? Fora do teu aquário, da bolha. Da bolha. E aí, ele começa a ver, pô, cara, mas aquela região ali tem um local bom que tem profissional formando profissional que eu preciso ir lá buscar. Então é bom para o aluno que está se formando, mas é bom também para o empresário que está aqui, que vai ver esse profissional estando aqui e buscando um espaço no mercado de trabalho. As palestras também servem de inspiração, né? Sim. Para os alunos, né? Porque são várias grandes empresas contando situações. Mostrando para onde estão indo, né? Mostrando os seus clientes. Muito a pena ver. A gente costuma dizer, né, Paulo, que o santo de casa não faz milagre, né? Às vezes o professor está na sala de aula, fala. Às vezes, né, que nem a gente fala para o nosso filho, fala. Mas aí vem um cara de fora, uma pessoa de fora. Verdade. Então, a palestra, às vezes, que você já comentou até em sala de aula, vai entrar pela vida, mas quando ele vem aqui, vê todo o ambiente, a pessoa diferente falando, vai fazer o mover diferente. Não, eu acho que isso daí ajuda, inclusive, no seguinte, inclusive na percepção de valor dele do curso que ele está fazendo. Quando ele entra em contato com um aluno, entra em contato com o mercado e descobre que aquilo que ele está estudando está sendo aplicado e que as pessoas usam aquilo de uma determinada forma, isso é muito bacana. E Wagner, o contrário também eu acho que é importante. Como você falou, você amplia ali a zona de... Caramba, tá todo mundo reclamando que não tem profissional no mercado. Tem sim. É só saber procurar que tem profissional. E, Paulo, a gente que roda muito por aí com esses Rio Infos itinerantes, a gente é craque de circuito Rio Info. E esse ano é capaz de a gente fazer doisinhos aí, né? E a gente já está programando para o ano que vem. E a gente sabe o quanto que impacta a turma local o Rio Info. Né? Sem dúvida, é muito legal. As pessoas ficam impressionadas com o que ouvem. Né? A gente, às vezes, leva alguém aqui do Rio. Né? Mas normalmente o pessoal local mesmo. É, sim, mas normalmente as pessoas do local são incentivadas a falar, a estarem lá no evento. É muito legal. É bem bacana mesmo. Funciona muito bem esse modelo. Não, do interior. O modelo do interior é bacana, e o modelo do interior eu acho que é importante, porque a gente valoriza, né, a turma local, a gente incentiva que esse pessoal venha participar do Rio Info, porque o Rio Info ele é, na verdade, um grande catalisador de encontros para você melhorar seu network e de encontros para você realizar negócios. Então você conversa com
determinadas pessoas, eles falam, cara, eu vou todo ano porque é assim, é a continuidade. É... Lembra do Rui conversando com a gente, Rui lá de Portugal? Pô, caramba, hoje eu estou fazendo negócio de um contato que eu fiz no Rio Info, sei lá, 2016. Oito anos que ele vem. Talvez se não tivesse o Rio Info, esse contato não aconteceria. Não aconteceria, foi exatamente isso que ele falou. Ele falou que a maioria dos clientes dele vieram do Rio Info, não foi isso? É, aqui no Brasil. Então, cara, hoje tem uma rede de clientes e de negócios que ele executa aqui no Brasil, que, graças a Deus veio do Rio Info, eu fico feliz do Rio Info poder ajudar as pessoas. E aí, Alberto, falando um pouco mais voltado para o lado educacional, você não tem noção como é importante para o aluno que todo dia está na sala de aula, ele poder estar no Rio Info e ver como é que é uma roda de negócio. Porque aquilo futuramente ele vai poder participar, mas ele já sai hoje da escola, né, da sua formação, podendo ver isso acontecer. Então, porque às vezes o cara está lá só na teoria, mas aí como é que é o negócio? Como é que funciona a conversa, né, entre duas pessoas de negócio? Exatamente. Ele vai vir aqui. O Wagner, aquilo que eu estava te falando, eu famoso, me formei agora. Cara, o que, que eu faço no meu primeiro dia de trabalho? Né? Como é que eu empreendi? Como é que eu vou falar ali com o Paulo, que é empresário também, que eu quero fazer uma parceria ou eu quero oferecer o meu serviço para ele? Como é que esse approach? Quando você chega num ambiente, que é um ambiente assim, mais à vontade, as pessoas estão mais tranquilas, é mais fácil de você fazer essa aproximação, né? Sim, e para o aluno é fundamental isso. Se ele sai da escola, né, da sua instituição, se formando, com esse legado, isso é super importante, porque isso a gente já bota no currículo dele. Isso já vai lá, pô, participei de um evento, aonde vi empresários tal, vi como é que negocia, né? Então, ele já sabe ali, ele tá saindo da teoria pra prática realmente, que talvez se não tivesse a Rio Info, ele não veria. Não veria. Olha, pessoal, o papo do Café Majestique é exatamente assim, como vocês estão vendo aqui, um papo à vontade, um papo rápido, um papo tranquilo, papo entre amigos, é um papo que gera oportunidades, que gera insights. Eu espero que vocês estejam curtindo aqui, participar dessa série de encontros que a gente está realizando. O pré-Rio Info. O pré-Rio Info. Esquenta. O esquenta do Rio Info. E, enfim, quero agradecer a audiência de todos. Agradecer muito ao Wagner que veio aqui hoje, ao Paulo que está sempre aqui comigo e a você que nos assiste. Até o próximo Café Majestique. Pessoal, tchau, tchau.